beleza? Então, ó, revisão da Vert 650, moda Luciana aí, já é a segunda revisão com a gente. Fez uma revisão aí com 15 mil quilômetros, agora tá com 30, tá? Então ela já falou pra mim que vai rodar mais uns 10 mil km aí. Show de bola a motoquinha dela. Agora a gente vai fazer parte de fluidos, né? Como ela já rodou 15 mil, então vamos fazer fluidos dela, fluido de radiador, fluido de freio. Peguei uma mangueirinha aqui que, ó, salvei ela aqui nessa aqui, hein? Olha aí. Cara, um problema bem decorrente aí, diversos Ninja 650, ER6, tem que substituir essa mangueirinha aqui, ó. Tá, esse aqui é o sensorzinho ali, o MAP. Então ela começa a dar umas falhas na moto aí, desequaliza toda a moto. Então a gente substitui essa mangueirinha aqui, tá? Vamos trocar. É uma coisa que a gente já viu acontecer em Vulcan 650, né? Que usa também o mesmo motor. Então tem que ficar esperto, tá? Aqui de relação a gente já trocou. Beleza, tá beleza o pneuzinho. A gente trocou o pneu pra ela também. Cara, o Road 5 dela aqui, ó, vou falar pra vocês, durou 25 mil quilômetros. Olha aí. Rodou 25 mil quilômetros com esse pneu aqui, galera. Chegou no osso aqui já. Mas, cara, olha, vou te falar, viu? Road 5 aí. Lógico, depende do torque da moto. Essa moto aqui não é um torque baixo, é um torque alto. E mesmo assim, cara, durou bastante o pneu dela, né? Mas isso aí é porque também é o estilo de pilotagem, né? A gente vê aqui a moto da Luciana aqui, ó, 30 mil km, galera, ó, tá com pastilha original ainda, ó. Vou trocar agora pra ela a pastilha aqui SBS, sinterizada. Olha a pastilha aqui, ó, pastilha original, cara, tá? A gente vai estar substituindo aqui a pastilha agora pra ela. Então, ó, tem gente que anda com o pé no freio aí, troca a pastilha rapidinho. Então vamos estar substituindo agora a pastilha pra ela, que veio de fábrica. Tá, durou 30 mil quilômetros a pastilha traseira. Então, é aquilo, né, galera? Depende muito do uso da moto, depende do estilo de pilotagem. Ela só usa a moto para fazer viagem. Essa moto já fez Atacama, né? Então, sempre tá usando em estrada a moto. Usa pouco freio, usa bastante freio motor. Então, essa tá a diferença aí de uma moto que é usada para realmente para viagem. Tá, agora vai fazer, ela quer rodar 10 mil quilômetros. Tava comentando comigo, então. Na verdade, a suspensão dela tá um pouco mole, mas ela vai deixar para fazer na próxima, né? Até porque ela não sentiu incomodada com a suspensão. Tá um pouquinho mais mole, eu senti assim. Apesar da moto ser 2019, já rodou 30 mil, então. Quando ela fizer a suspensão, com certeza vai sentir diferença, né? Com a direção dela tá beleza, não tá com calo, nada, então não vai ser preciso fazer. A moto é nova, né? 2019, então tá certinho essa parte, beleza? Vamos tacar ali pau nela aí, fazer a revisão. O Ronaldo tá fazendo a CB1000 aqui, ó. CB1000 também veio de fora. Deixa eu tampar a placa aqui. Ó, São Mateus do Sul. Tá, essa moto aqui veio fazer uma revisão com a gente. Vai fazer suspensão dianteira, vai fazer caixa de direção que tá com calo, vai ganhar filtro Cayenne, vela de iridium, pneu traseiro, ó, tá no osso. Até comentei com ele, né, sobre esse pneu, tá com Pilot Street atrás. Não é um pneu recomendado pra essa moto, né, pra essa cilindrada, comentei com ele. Ele vai estar colocando aí agora, pra ficar parecido com o da frente, que é um Pilot Street também. Vai estar colocando o Road 2 aí da Michelin. Mas, né, a gente sabe que o Pilot Street pra esse tipo de moto, no meu ver, assim, se o cara é bem tranquilo, ainda vai, mas eu acho que não é um pneu apropriado aí pra essa cilindrada de moto, beleza? Então o Ronaldo vai estar fazendo a revisão dela aí. Fluidos em geral, radiador, tudo. Então vai estar dando uma geralzinha na moto. Então, galera, tava falando sobre a pastilha aí, né? Você vê, essa pastilha durou 30 mil. Tinha uma Phaser também. Minha pastilha durou aproximadamente aí. Eu entreguei a moto e já tinha rodado 20 mil com a moto. Só troquei quando eu montei a moto e vendi a moto com 20 mil. E, cara, chegava até os 30 também, começando aqui. Então é diferente quando você roda, usa a moto pra viagem e tal. Usa freio motor, anda com o pé no freio. Tudo isso é bastante diferença, tá? Né? Às vezes a pessoa tem mania de andar com o pé meio encostado aqui, cara, já qualquer pezinho que você faz aqui, acabar já acionando a pastilha ali, porque é muito sensível, né? Então o ideal aí é andar com o pé aqui na ponta, né? Quando você for frear, você faz esse movimento aqui. Esse seria o ideal, né? E daí também, né? Depende da pilotagem. Tem gente que gosta de sair do semáforo, já tem o próximo semáforo na frente, já sai correndo, já freia com tudo. Então depende muito do estilo. É, o reservatório aqui, galera, ó, quase nem precisei limpar. Já tá bem limpinho. Como a gente aqui revisou, né? Então, uma coisa que vai permanecer sempre limpo, assim, ó. Tive com um pouquinho de sujeira, muito pouco. Aí eu só dei uma boa de uma limpada ali e já ficou zerado. Então, vamos limpar o chassi aqui novamente, né? Que pegou pó, né? Como usa bastante a moto pra viagem. Então, vamos fazer uma limpezinha aqui pra ela. Ó, um gira-roda aqui atrás que ela usa pra lubrificar a corrente ali. Uma coisa boa de se ter, né? Não ocupa espaço, ó. Legal mesmo. Então vamos fazer, já substituir a mangueira. Deixa eu mostrar a mangueira pra vocês ali, ó. A
mangueirinha aqui, ó, que eu coloco aqui agora. Mangueirinha malhada, né? Tipo um tecidinho por fora. Ela resseca bem menos, demora muito mais pra ressecar. Então fica bem legal. Então já substituí pra ela a mangueirinha aqui. Já livramos ela aqui de uma falha. Beleza? Então vamos que vamos. Aí galera, detalhezinho aqui do cabo da Versys, ó. Apesar da gente fazer ali a prevenção no, na roldana ali, né? Mas é um cabo que volta e meia a gente tá trocando aí. De Kawasaki, né? Versys, Ninja 650, IR6, a própria Ninja 300, né? Eles usam tipo a mesma espessura de cabo. É um cabinho muito fino, tá? Então ele acaba estilhaçando ali, sabe? É preciso ter bastante atenção nesses cabos aqui, porque às vezes você olhando ele assim, você não percebe muito, sabe? Quando você tira ele que você vê que ele tá um pouquinho mais... Tipo, ele fica mais brilhante, como se fosse mais brilhante assim na parte, sabe? Onde tá raspando, né, ali. E daí quando você dobra o cabo aqui assim, ó, você vê que ele tá arrebentando. Quer ver, ó? Deixa eu dobrar aqui, ó. Ó. Tá vendo aí? Por dentro tá tudo arrebentado já, ó. Vamos tá substituindo esse cabo aqui. E aí fica tranquilo aí. Beleza, então, ó, finalizando a moto da Luciana aqui. Versys 650. A última coisa que eu fiz nela aqui, eu desentortei esse suporte, que ela comentou que antes da revisão tinha caído, né? E aqui tava muito perto, então eu coloquei uma barra ali e a gente conseguiu endireitar isso aqui pra ela. Ficou legal. Ó, deixa eu falar uma coisa aqui. Eu vi que na moto dela tá com um acessório aí pra girar a roda, né? Pra lubrificação. Nessa moto não tem cavalete, né? Eu vou tá testando ele aqui. Eu achei um pouco pesado chamar o Marcelo pra ajudar ali pra girar a roda. Eu achei legal isso aqui, sabe? Mas ele não é tão leve pra girar. O Marcelo tava comentando que é meio pesado, ó. Então ele fica um pouco mais pesado, mas é uma solução aí. Se você não tem um cavalete em casa e tal, seria uma opção colocar isso daí pra ajudar pra você poder fazer a manutenção da corrente, tá? Então você tem a opção hoje do cavalete, né? Que é aquele cavalete lá que coloca lá no, na balança da moto, né? Tem a opção do gancho aqui. Tem a opção desse acessóriozinho ali que gira a roda. E a outra opção, galera, que eu faço aqui na oficina, né? Embora você tenha que analisar se o reforço do teu pé. Geralmente esses pezinhos aqui, eles são feitos para aguentar bastante peso. Então assim, se você tiver a manha um pouco de fazer isso aqui, se tiver em duas pessoas, dá para fazer também. Você pode fazer assim, ó. Você gira o guidão para direita aqui, tá? Você puxa aqui a moto, ó, tá? Aí fica mais fácil de girar lá a roda. Eu acho mais fácil assim, não precisa de nenhum acessório. Só que tem que ter, no caso ali, você tem que estar numa viagem, vai ter que ter três pessoas, né? Vai ter que ter uma pessoa para fazer o que eu fiz, uma pessoa para girar a roda e outra pessoa ali para lubrificar. Aqui com esse acessóriozinho, de repente um pode girar ali, ó, e eu tá lubrificando aqui por dentro. Vai girar, Marcelo. Então tá, dei uma passada um pouco a mais porque a gente lavou a corrente dela. Então eu tô usando aqui também a graxa da Nano, né? A graxa com condicionador de metal, vai aumentar a vida útil da relação. Essa relação aí já rodou 15 mil, foi a gente que instalou essa relação para ela, né? Então agora ela vai levar também uma graxa também, que ela falou que ela queria testar. Até por conta da sujeira que tá fazendo, né? Outra graxa. Vocês puderam ver no vídeo aí que eu limpei ali a caixa do pinhão. Então ela quer testar essa graxa aqui da Nano também, tá bom? Então vamos lá. Vamos ver como é que vai estar essa relação na volta da viagem dela, né? Falou que vai rodar 10 mil km, então vamos ver como é que vai estar na volta. Beleza? Eu acredito que esse kit ainda vai dar para rodar, mas esse 10 mil aí dura em média aí de 20 a 25 mil km, um kit desse aí, né? Depende do cuidado e do tipo de uso também que a pessoa faz. Então até só queria mostrar para vocês aí essa opção aí que tem de esse acessóriozinho aí para fazer girar a roda. Ajuda bastante, galera, na manutenção de casa aí de repente, né? Se não, né, tiver muita pressa, fazer devagarzinho, mas sempre o melhor é o cavalete, tá? O cavalete com certeza é a melhor opção ali, mas no caso de uma viagem, né, isso aqui cabe debaixo do banco, é bem legal. Valeu? Salve galera, beleza? Vamos para mais uma semanona R6.
Vamos fazer uma revisão completa nela aqui. Essa moto veio lá de Paranavaí, tá, galera? Veio de transporte, veio de caminhão essa moto aqui. O cliente mandou pra gente aí fazer uma revisão completa nela. Então eu vou fazer caixa de direção. Suspensão vou fazer nela também. Injeção não vai precisar fazer, ó. Tá limpa a injeção. A moto não tá falhando também nada, tá bem boa. A relação também tá beleza, a pastilha tá beleza. Vamos trocar os fluidos, né? Fluido de radiador, fluido de freio. Suspensão, senti dela que tá bem mole também. Ó, a cor que tá aí o fluido de radiador, parece um óleo. Caixa de direção dela, galera, até o calo não tava muito grande, mas ela tá enferrujando, ó. Vamos ver se a gente consegue mostrar aqui na luz aqui, ó. Ó, tá enferrujando ali, ó. Já deteriorou ali a pista ali do rolamento, tá? Então vamos ter que fazer a substituição dessa caixa de direção. Filtro de ar tá com KN, a gente vai fazer a limpeza. Velas, vai ganhar vela de iridium, tá com as velas normais, já tá fora da folga, vai trocar a vela de iridium. Pastilha, como eu falei, tá beleza. Fechou? Então vamos fazer uma revisão nela completa. MT-03 também, a gente tá fazendo uma revisãozinha nela. Revisão de 15 mil quilômetros. Vamos fazer o orçamento dela aqui ainda também. Essa Hornet aqui, galera, também. Puta, a galera de longe tá vindo em peso aqui mesmo, viu, cara? Porto Alegre, tá? Essa Hornet aqui. O cliente acabou de chegar aí. Deixou pra gente fazer a revisão. Tá em hotel, né? Então vamos fazer uma revisão completa nessa Hornet aqui. Injeção, suspensão, ó. Tá vazando a suspensão dela. Caixa de direção. Vamos dar uma olhada aqui já. Não, a caixa de direção dela tá bem solta. Ah, é verdade, agora lembrei. O Ronaldo comentou que tava bem soltinha a caixa de direção. Então vai ser só se o cliente quiser realmente fazer uma prevenção aqui da caixa, lubrificar, né? Como é uma moto de 2013, né, ó. Então só se ele quiser, mas não porque tem calo, tá? Só se ele quiser ali tirar a graxa, lubrificar novamente e tal, pra ficar joia. Ó, a pastilha deu uma pegada bonita aqui, a pastilha anterior, ó. Né? Já deu uma comida aqui. Então vamos fazer o orçamento da... do Hornetão aí que veio lá de Porto Alegre, galera, fazer a revisão. A gente fica muito feliz com isso aí, pessoal de fora aí, trazendo pra gente fazer as geralzinhas nas motos. Valeu? Vamos então mandar bala nas três aqui. Vou mostrando pra vocês aí conforme vai dando aqui. Valeu? Então, ó, suspensãozinha da R6 desmontada. Vocês puderam ver aí como tá sujo, né, cara? Ó, o óleo ficou tipo um grafitão, ó. Tá. Então, tudo contaminado, tudo sujo. Olha aí. Ó, Marcelo, escorrendo no chão aqui. Meu Deus, cara. O Marcelão vai dar uma geral aqui, dar uma limpada. Eu já vou pedir os retentores dela pra gente deixar a suspensão da moto zerada aí. Então, tá aqui, ó. Vou buscar também a caixa de direção dela. Já vamos deixar no grau. Salve galera, então aí ó, autorizado o orçamento, tá, R6, tem que arrancar o radiador pra fazer a... Fica até mais fácil pra fazer a substituição das velas aqui, tá, as bobinas ficam aqui escondidas, né, então, já que o radiador também tem que tirar, porque a mangueira fica pro lado de cima ali do escoamento, né, pra poder fazer a limpeza e tudo mais, então já aproveitar já pra trocar as velas, tá, então vai colocar a vela de iridium nessa moto. Bobina, cara, é uma coisa da R6 que a gente tem bastante medo, que é uma coisa que dá bastante problema. Não avisa muito, né? A princípio agora tá funcionando, mas é uma coisa que a gente já percebeu aí, né? Ao longo desses anos aí, que a R6 dá bastante problema nas bobinas dela. Aí começa a falhar o cilindro e tudo mais, começa a ficar ruim de lenta. Mas que nem eu falei, é uma coisa que não tem muito o que fazer, né? A gente fica meio de mãos atadas aí, porque a princípio ela tá funcionando e de repente ela dá umas falhadas. Não chega... É difícil, são os casos aí que é difícil que ela... para de funcionar totalmente, mas geralmente fica ruim em baixa rotação, em alta vai. Então é uma coisa, já é um problema crônico aí de R6, beleza? Então vamos fazer a revisão dela, que a gente autorizou tudo. Caixa de direção já fiz substituição aí, como vocês podem ver nas fotos aí. Foi trocada a caixa, agora vou fazer a suspensão dela aqui agora. Tem aquele velho problema das peças da R6, né, que não tem no catálogo lá, como é uma importação direta. Então dá pra colocar os retentor de bengala e guarda-pó de XJ. Eu tava vendo da ER6 também, da Kawasaki, é pra ser o mesmo também, né? As montadoras compartilham. Na verdade, não é que compartilha, né? Que as marcas aqui de suspensão, né? São marcas independentes, assim, de uns por de Suzuki, de Kawasaki, de Honda, né? Usa Ohlins, usa Showa, usa Kayabe. Então, eles compartilham muitas vezes aí dos mesmos retentores, mesmo guarda-pó, né? Desde que bata a certa medida aqui, desde que sejam produtos originais, dá pra fazer essa... intercambiar aí, né, os retentores e guarda-pó. Beleza?
Ó, velas de lírio já foi colocado. Tirei as velas. As velas aqui, galera, a gente sabe quando tem que trocar, porque daí a gente faz a medição aqui, tá? A gente pega o cálibre de lâmina ali e vai no... Oh, tá difícil o foco aqui, galera. Aqui, ó. Pega o cálibre de lâmina, passa aqui no meio, né? Vai ali de acordo com o manual, pede ali, né, do fabricante, da NGK, no caso aqui. Eles estipulam uma folga lá e quando chega nessa folga a gente indica trocar, fazer substituição das velas. Beleza, Alma? Veio estronzona aqui. Vou entrar, entrou agora pra fazer a revisão. Nosso amigo lá, Daniel, de Londrina, veio, trouxe a moto aí pra fazer uma revisão. Já veio dar uma turistada em Curitiba aí. Então, galera, ó, essa semana, três motos aí de fora e uma moto aqui de Curitiba. Já já entra na rampa aí, vou dar uma volta com ela, né, antes. Tá com 12 mil km a moto é bem nova, então vou dar uma volta com ela antes, sentir a motoca aí, ver o que, né, tudo que tem pra fazer nela aí, mas acredito que vai ser uma revisão básica aí pra ele. Valeu! Então aí, ó, como eu falei pra vocês, injeção não vai ser preciso fazer, tá? Então vamos fazer a lubrificação dos cabos, mas importante também, eu já desloquei o corpo de injeção, verificar essas borrachinhas aqui, que a gente já pegou várias aí, quem assiste o canal já viu, já pegou várias, mesmo XJ, trinca bastante essas tampinhas aqui, então é importante, mesmo não fazendo a limpeza de injeção, dar uma olhadinha nisso daqui, tá? Lubrificar o cabo também, vou... Já botei a ferramentinha ali, lubrificar o cabo, inspecionar, ver se não tá arrebentando. E assim a gente aumenta também a vida útil, tá, galera, dos cabos. Então a gente tá sempre preocupado, né, em fazer uma revisão realmente diferenciada aí. Fazer a lubrificação do cabo, né. Tudo que precisa fazer a gente passa. O que não precisa, galera, não somos aqueles de ficar empurrando o serviço, tá. Eu fiquei muito triste esses dias, eu vi um comentário do cara aí da... Falando sobre caixa de direção, falou que a gente tava, tipo, meio que deu uma indireta, assim, que a gente só faz caixa de direção como se a gente empurrasse o serviço. Não é, isso não é verdade. Quem conhece a gente sabe disso aí. Quando não precisa, não precisa. Falei pro cliente aqui, falei, ó, cara, corpo de injeção tá limpinho, né? Ele até queria fazer. Ele falou, cara, quero fazer limpeza de injeção, quero fazer não sei o que, não sei o que. Eu falei, cara, não precisa. Tá limpo, não tem por que fazer. Então, assim, nunca fomos isso aí, nunca vamos ser essas pessoas que ficam empurrando o serviço, né? Eu acho que isso aí não é... Não é uma forma ética de trabalhar. Beleza? Então, lubrificar o cabo aqui do acelerador. Cabo de embreagem também. Tirar ele aqui, inspecionar. Ver se não tá arrebentando. Lubrificar ele por dentro. Beleza? Os conectores também aqui. Verificar se não tem nada com zinabre e tal. Então, uma revisãozinha realmente diferenciada. Beleza, galera? Então é o seguinte, galera, já foi lubrificado aqui o rolamento, tá? Uma coisa interessante que tem na R6 aqui é tem o guarda-pó do rolamento, né? Tem esse guarda-pó que fica por fora aqui, tá? Que é o mais comum de ter nas motos aí, né? E tem mais um guarda-pó que vai aqui em cima, cara. Cara, sabe quando vai trocar um rolamento isso aqui? Mas nunca, cara. Muito difícil estourar um rolamento de R6 por conta disso aí, né? Vedação de tanto que a gente tira ali o rolamento. Vocês podem ver a foto, eu tirei, ele tava bem... Não, tava bem limpinho, não tinha nem sinal de nenhuma corrosão, nada. Na moto com 30 mil km. Beleza? Então, ó, lubrificados os rolamentos aí com a graxa da Nano. Traseiro aqui também, o Marcelo já lubrificou. Ó, tem o guarda-pó também do mesmo jeito. É, eles fazem duplo guarda-pó ali, né? Muito top. Então vamos montar as rodas aí. Tanque já montei. Agora funcionar. Testar o sistema de arrefecimento dela, ver se tá tudo certinho. Se tá chegando na temperatura, tá desligando, beleza? Hornetão ali também, o Ronaldo já tá fazendo. Essa Hornet aqui, galera, o Ronaldo descobriu um BOzinho. Dá pra ver aqui por fora, Ronaldo, ou não? O Ronaldo fez a suspensão dela, galera, mas ela tá com uma trinquinha na suspensão aqui por trás. Bem na parte externa aqui, ó. Acho que não dá pra ver, cara. O Ronaldo fez uma... Tem uma resina aqui por fora. Também no tubo aqui, cara, ele tá... Essa suspensão provavelmente foi alinhada já e ficou uma fissurinha ali, uma rachadura. E ela tava vazando por ali também, né? Então a gente avisou o cliente já, ele falou que vai... Já viu com o rapaz que vendeu a moto, vai fornecer pra ele outro cilindro externo aqui. Porque senão vai... Pode ser que a resina... Que a gente passou a resina aqui, como ele é de Porto Alegre, vai viajar ainda. Então a gente já passou a resina ali pra não ter perigo de repente de vazar. É, o fluido da suspensão e cair no freio e tudo mais, né? Então essa moto aqui foi uma revisão bem pesada também. A gente trocou
Foi trocado pastilha, foi colocado pastilha SBS, foi feito também ali aqui a limpeza de injeção, né? Sistema completo ali de bico, corpo de TBI, tudo. Foi a pastilha traseira também, foi trocado. O Nau já limpou aqui, ó. Já deu um grauzinho aqui, já lubrificou aqui o pininho para trocar pastilha. Então uma revisão pesada mesmo, essa moto aqui. Caixa de direção também foi feito. Velas também, né, Ronaldo? Velas, filtro de ar, filtro Cayenne, ganhou velas de iridium aí. Então uma revisão pesada mesmo, né? O cliente veio de Porto Alegre, tá hospedado aqui perto da oficina. E vai sair com a motoca aí zerada aí rodando. O pneu também traseiro foi trocado. Só essa suspensão mesmo aí que deu um pouco de... A gente não imaginava que ia estar assim, né? Mas o Ronaldo na desmontagem ele acabou descobrindo. Beleza? Então temos ainda aqui a MT-03, que nós vamos começar depois do almoço fazer a revisão. E a moto ali da Vestron 650, que é de Londrina. Beleza? Vamos que vamos. O Marcelão fazendo a sangria aí do freio. Prevençãozinha de cabo, tá, galera? Ó, os conectorzinhos aqui, uma graxinha aqui, ó. Tá aí o hornetão do gaúcho. Aí, ó, a bomba o Ronaldo tirou. Vocês podem ver a foto aí, ele fez a limpeza da bomba aqui, né? Todo mundo sabe aí que hornet sempre dá problema na bomba, né? Questão de sujeira e tal, vai entupindo. Então já deu a boa de uma limpeza nela aqui. Marcador de combustível também não tá funcionando. O Ronaldo vai ver se dá um jeito aí de fazer o reparo. Mas se não der, daí só trocando a boia, tá, galera? Ele dá problema nesse mecanismo aí, ó. Então ele para de marcar o combustível. Beleza? Então uma coisa importante fazer nos hornetão aí. CBR600, né? Que usa a mesma bomba. Essa limpezinha aí da bomba, beleza? Bom, galera, cabine de acelerador R6 estourando. Tá bem aqui no pezinho aqui, ó. Fui fazer a lubrificação aqui e notei que ele tá quebrando o cabo aí, ó. Tá. Problema da R6, né? Todo mundo, deixa eu pegar aqui. Todo mundo sabe, não tem peça. É uma moto que é importação direta aí. É, o cabo mais próximo que eu achei, vou dar uma dica aí pros nossos amigos da graxa aí, né? Cara, eu achei um cabo aqui, ó, de S1000, tá? De S1000RR. Cara, é o mais parecido que tem, porém ele é um pouquinho maior, tá? Ele é um pouquinho maior. Então, mas foi o mais próximo aí. Então eu preferi pegar ele, vou fazer uma adaptação aqui, né? Colocar um quebra-galho na ponta aqui e espetar no lugar. Vamos ver se vai dar certo aí, né? Vou ter que adaptar um quebra-galho aqui, abrir a furação dele, pra gente poder colocar ele mais ou menos aqui assim. Tá, num modo seguro aí, bem apertado. É o jeito, tá, galera? Que eu achei uns cabos aí na internet aí de umas marcas, mas é, tem umas marcas aí que eu não confio, então preferi comprar um cabo e fazer a adaptação dele do que comprar uns cabos aí Tabajara. Beleza? Vamos fazer a adaptação aí, vamos ver se vai dar certo quando mostro pra vocês aí. Aqui, ó. Galera, seguinte, feito o quebra-galho aqui, tá? Que nem eu falei, esse cabo S1000 aqui, ele é um pouco maior. Vai ter muita gente falando, ah, mas eu faço o cabo. Eu já fiz também o cabo, tá, galera? Comprei o cabo de aço já, num lugar aí. É, mas só que o cabo, quando ele não é feito pra moto, cara, ele não tem essas espias aqui pra deslizar bem, sabe? Já montei pra moto custom, com o guidão mais alto e tal. E ele ficou meio duro, ele não permanece molinho muito tempo, tem que ficar lubrificando toda hora, né? Então... eu preferi fazer com o cabo já existente de moto e fazer só a adaptação ali do comprimento, tá? Agora eu vou ligar tudo aquele e já mostro pra vocês aí. Galera, ó, a cabinha ficou certinho ali. Vamos ver se consigo acionar aqui pra mostrar pra vocês. Tá? Então o tamanho ficou bom, ó. Ficou certinho. Regulagem, passa o cabo aqui por fora. Mostrar outro lado ali, manitinha aqui, ó, tá, maciozinho, folguinha, tem que ter uma folguinha, né, show de bola, beleza?
Não, ideal, né? O ideal seria tivesse o cabo dela mesmo, né? Mas a gente, como essa moto aqui não tem muita peça, então a gente precisa resolver o problema, né? E tal. Então, vamos fazer isso aí, né? Tem hora que não tem jeito. Mas ficou bom, galera. Tá, o cabo é da Soreto aqui, pra quem quiser saber. Beleza? É o Soreto Platinum. Esse cabo é muito bom, cara. Primeira linha. Então, vai ficar seguro. Vai ficar como se fosse um cabo original aí. Beleza? Galera, por que que eu falo que é importante ver aqui, ó, os plugs, só os inabre ali no plug. Olha o plug aí, ferrujado aí, ó. Eu sei disso aqui, galera, porque na minha FZ6 que eu tinha, eu uso o mesmo relé, né? Yamaha praticamente usa o mesmo relé de bomba e tal. Uma vez eu fiquei na estrada, cara, a moto cortou, desligou, eu fiquei parado na estrada, abri o banco, fui ver, tava com mau contato nesse plug aqui, ó. Igual tá na R6 aqui, ó. Então é uma coisa que eu já sou vacinado. Se vocês aí, amigos da profissão, quando pegarem uma moto assim, cara, Yamaha, sempre dá uma olhada nesse relé aqui, que ele sempre acontece de dar uma... de criar aqui uma corrosão aqui, sabe? Um zinabre aí, beleza? Vamos limpar ele, fazer o tratamentinho na peça e já era. A motoca tá quase pronta. Olha que coisa linda essa R6, cara. R6 é muito bonita, né? Eu acho que é uma das motos mais queridas do Brasil aí, né? Todo mundo acha da hora, todo mundo acha bonita e realmente, cara, é uma moto muito bonita. Eu acho que é uma moto também que tava muito à frente da época, né? 2009 a moto, galera. Pense, suspensão, olhinhos, tudo. Cara, sensacional mesmo essa motinha. O problema dela realmente é peça, né? A gente fica meio órfão de peça, tem que correr pra todo lado. Mas é uma motinha bem legal. Beleza? Então vamos lá. Vamos fazer a prevenção desse plugzinho aí. Finalizar a motoca.